Honrando o compromisso que eu tenho com vocês e com este canal, hoje eu vou apresentar para vocês uma das ferramentas mais matadoras para vocês utilizarem na hora que estiverem desenvolvendo as placas de circuito impresso de vocês. Olá, sejam todos muito bem-vindos ao meu laboratório e hoje a gente vai falar sobre biblioteca de componentes eletrônicos. Quando a gente está fazendo uma placa de circuito impresso, a gente precisa selecionar exatamente qual é o componente eletrônico que vai ser inserido nela. Isso significa que a gente precisa selecionar o componente tanto lá na parte do esquemático, a ligação eletrônica que ele faz com os outros componentes, e também a gente precisa fazer um desenho deste componente na nossa board. Nem sempre fazer um desenho é uma boa opção, na maior parte das vezes a gente já tem esses componentes disponíveis na biblioteca do próprio software de desenvolvimento que a gente está utilizando. Mas algumas vezes a gente não tem esse componente disponível, e daí a gente precisa começar a pesquisar pela internet se alguém tem este componente eletrônico disponível, ou pior, começar a tentar desenvolver as próprias bibliotecas fazendo o desenho dos componentes eletrônicos que a gente precisa para os projetos que a gente quer desenvolver. E daí vem aquela frustração, porque o negócio era muito simples, eu só queria selecionar o componente eletrônico porque eu estou dedicado a fazer o meu circuito. Além disso, ao desenvolver ou desenhar a biblioteca de um componente eletrônico, tu pode acabar com esse resultado aqui. Essa daqui é uma placa de circuito impresso que eu fiz junto com vocês, e observem o tamanho do pad que eu desenhei para a bateria. A pessoinha aqui não percebeu que ela estava numa escala diferente e desenhou o negócio. Aí fazer o quê? Eu baseei todo o tamanho do brinco com base no tamanho da bateria, fiquei com um brinco super enorme, né? E aí surgiu o brinco barra chaveiro no formato de meia lua. Mas como eu falei para vocês, sempre que eu encontro uma nova ferramenta que facilita o meu trabalho por aqui, é meu compromisso trazer o mais rápido possível e compartilhar essa ferramenta com vocês também. Por isso, hoje eu quero compartilhar com vocês a melhor ferramenta para encontrar biblioteca de componentes eletrônicos que eu já vi na minha vida. Eu estou perplexa com a facilidade de utilizar essa ferramenta e perplexa com a variedade de componentes que a gente consegue encontrar de forma gratuita nela. Bom, vamos lá. Quero apresentar para vocês a ferramenta matadora que vai fazer com que vocês tenham acesso aos componentes eletrônicos, à biblioteca dos componentes eletrônicos que vocês precisam para os projetos de vocês. Essa ferramenta aqui, ela foi desenvolvida em parceria com a Mouser. Gente, a Mouser é uma distribuidora global de componentes eletrônicos e semicondutores que tem o maior e melhor portfólio de fabricantes de componentes em seu website. Isso significa que toda vez que tu precisa de um componente eletrônico para colocar no teu projeto, com toda certeza tu vai conseguir encontrar esse componente eletrônico na Mouser. Imagina, a Mouser tendo o maior portfólio de fabricantes, eles têm uma quantidade de componentes eletrônicos inimaginável. E essa ferramenta faz com que vocês possam ter acesso aos footprints desses componentes eletrônicos para inseri-los de maneira correta nos projetos de vocês. E para a gente poder utilizar tanto os símbolos, quanto o footprint, quanto o modelo 3D desses componentes eletrônicos, tu vai precisar de uma ferramenta chamada Library Loader. Essa ferramenta vai fazer com que o que tu vai baixar desse componente eletrônico, né, que é o ECAD desse componente eletrônico, ele fique compatível com o software de desenvolvimento que tu está utilizando. E, gente, ele se conecta com, eu não sei se eu posso dizer todos, mas são a maior parte, pelo menos os mais famosos software de desenvolvimento de PCB. E, Então, gente, eles têm suporte a muitas ferramentas de desenvolvimento e eu acredito que, com certeza, a que tu utiliza está disponível aqui. Porque eles dão suporte, ó, para Altium, para o Eagle, para o EasyEDA, para o KiCad, o EasyPCB. Então, com toda certeza, tu vai conseguir fazer o download dos componentes eletrônicos que tu precisa. Bom, eu já baixei e instalei aqui o Library Loader no meu PC. Eu vou abrir ele aqui para mostrar para vocês. Ele tem um tutorialzinho bem fácil, logo que tu baixa a ferramenta, ele já vai te instruindo ali como tu faz a configuração, mas o negócio fica bem fácil mesmo, porque eu seleciono aqui a pasta onde eu vou fazer o download dos ECADs dos meus componentes eletrônicos e ele automaticamente já vai converter para a ferramenta que eu selecionei, nesse caso aqui hoje eu estou utilizando o Eagle, e já vai salvar na pasta de bibliotecas que eu também selecionei. Quero mostrar para vocês o quão fácil e o quão rápido é a gente adquirir um componente eletrônico novo para nossa biblioteca. Quando eu minimizo o meu Library Loader, ele desaparece aqui da minha barra, mas ele ainda está em funcionamento, tá? Ele vai ficar ligado aqui enquanto eu faço a pesquisa dos meus componentes eletrônicos. Vamos ver, deixa eu pegar aqui um componente. Aqui, ó.
battery holder, que foi justamente o componente eletrônico que eu errei no último projeto. Acho que nada mais justo de eu fazer o download de um pad que realmente funcione para os meus projetos. Esse daqui, ó, esse daqui parece muito interessante, que ele é um coin cell battery holder para as baterias de 2016, 2020 ou 2025. Então é exatamente esse daqui que eu queria ter colocado naquele projeto e eu não coloquei, porque eu desenhei a minha própria biblioteca de um jeito muito tosco. Então eu vou vir aqui, né, vou selecionar o meu componente eletrônico. E quando eu entro aqui na página do componente eletrônico que eu acabei de pesquisar na Mouser, eu vou encontrar aqui, ó, ECAD Model. E eu vou fazer o download deste arquivo aqui, ó, o ECAD Model. Assim que ele fizer um download, além de aparecer aqui uma notificação muito louca do meu WinRAR, que eu posso fechar, a ferramenta já vai me avisar que o componente eletrônico, né, que é o Battery Holder, que eu selecionei aqui, esse daqui é o Part Number, né, do componente que eu selecionei, já foi adicionado à minha pasta de biblioteca. Essa daqui é a pasta de biblioteca que está lá na minha biblioteca do Eagle. E eu quero mostrar para vocês real o quão rápido é isso. Olha só, eu vou abrir aqui o meu Eagle e aqui estão os componentes da pasta, né? Da pasta do Library Loader, né? Que já estavam por aqui. E eu vou dar um refresh e já vai estar aqui o meu componente eletrônico. É simples assim, ele se conecta automaticamente à tua ferramenta. Então tu não precisa ficar passando um arquivo de um lado para outro. Tu baixou no teu computador, ele vai te dar um aviso que o teu componente eletrônico está ali e a partir de agora tu já pode utilizar. Parece magia, não parece? Pois é. Também achei muito sinistro, porque como é que eu pude bater a cabeça desenhando biblioteca de componente eletrônico até esse momento da minha vida? Agora, nesse momento, eu quero mostrar pra vocês essa biblioteca de fato funcionando. Isso vai depender do software que tu tá utilizando, eu vou fazer aqui no Eagle. Então, no Eagle eu preciso acionar, né, as minhas bibliotecas que eu vou estar utilizando. E a partir de agora eu posso pesquisar aqui pelo componente eletrônico que eu acabei de baixar. Então, eu vou abrir um novo projeto, né, um novo esquemático. Ok, eu posso vir aqui em adicionar um componente eletrônico, que ele vai acessar todas as bibliotecas que eu tenho aqui nesse momento. Então existem diversas bibliotecas que já vêm junto com o Eagle quando tu faz o download. Também tem as bibliotecas personalizadas que eu já baixei ou que eu já desenhei. E tá aqui o meu componente eletrônico. Eu posso botar sem medo na minha placa que com certeza ele vai funcionar, que com certeza as ligações eletrônicas dele estão corretas e que ele está com o pad correto aqui na minha PCB também. Ó, automaticamente ele abriu um outro projeto meu. Acho que eu acabei deixando algum projeto aberto antes de fechar, mas tá aqui, ó. Esse daqui é o tamanho certinho do meu componente eletrônico, já tenho o pad aqui, já tenho ele no esquemático e ele também já vem com o modelo 3D desse componente eletrônico, caso eu queira fazer um 3D expandido ali da minha placa e ver ela bem bonitona. Eu tenho certeza que com as dicas que eu compartilhei aqui hoje, o teu trabalho ele vai ser muito melhor. Então já compartilha esse vídeo com outras pessoinhas que também curtem esse universo de desenvolver placas de circuito impresso para facilitar o trabalho dos amiguinhos também. Assim como eu vim aqui compartilhar com vocês essas dicas, por favor, não deixem de compartilhar as suas dicas comigo aqui nos comentários e compartilhar essa dica adiante com outras pessoinhas. Espero que essa ferramenta te ajude e que seja muito útil para os teus projetos também. E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau!